começando mais um vídeo. O vídeo de hoje é uma trollagem com a minha amiga. Sim, com a minha amiga. Bom, a pedido do canal Irmãos, o nome vai estar aqui na descrição, aqui na tela do vídeo. Eu vou trollar minha amiga. Oi, vamos ver. Vamos lá. Fiquei sabendo que você fica falando mal de mim. Vamos lá, pessoal, vamos ver como ela vai reagir. Sim, você mesma. Vou mandar aqui uns emojis. Vamos lá, que bagulho é louco. Claro que não. Quem disse? Uma pessoa. Só quero saber se é verdade. Eita, oh meu Deus. Gente, não repare essa gritaria, tá? Tá com medo de assumir? Não foi a Júlia. Por quê? Claro que não. Foi quem? Não vou falar, gata. Faz as coisas e não assume. Olha que quem me manda esse desafio, se eu perder a minha amizade, mano, vai ser ruim. Que eu vou dar um tapa? Só vem, gata. Se for menina, gente, é melhor encerrar o vídeo que eu não quero perder minha amizade. Tá cuidando de mim, gata? Sim. Posso falar uma coisa? Oh, meu Deus, eu tô com medo de perder minha amizade, gente. Isso é sério. Não fui eu juro. Posso? Que coisa. É tudo brincadeira. Dá um oi, vídeo. Fui desafiada para trollar minha amiga. Então, pessoal, vocês viram, quase perdi minha amizade, sim. Quase perdi minha amizade com a minha amiga Raíssa. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe bastante like, porque eu quase perdi minha amizade com ela. Mas, então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, não esqueça de se inscrever no canal. E fui, seus lindos!